concebemos, desço a plenitude, todos nós recebemos. O Verbo fez-se carne e habitou no meio de nós, desço a plenitude, todos nós recebemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos e irmãs que nos acompanhais através dos meios de comunicação e da internet, celebramos a Anunciação do Senhor, uma celebração festiva, mesmo num tempo de tribulação, e uma celebração festiva que nos recorda que o Senhor se faz próximo, que vem ao nosso encontro, que vem experimentar a nossa vida e assumir a nossa condição. Preparemos-nos então para celebrar esta Eucaristia com esta confiança de quem sabe que o Senhor está próximo, e façamo-lo começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que oremos. Deus Pai Santo, que na vossa benigna providência quisestes que o vosso Verbo assumisse verdadeira carne humana no seio da Virgem Maria, concedei-nos que, celebrando o nosso Redentor como verdadeiro Deus e verdadeiro homem, mereçamos também participar da sua natureza divina. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Naqueles dias, o Senhor mandou ao rei Acaz a seguinte mensagem: pede um sinal ao Senhor teu Deus, quer nas profundezas do abismo, quer lá em cima, nas alturas. Acaz respondeu: não pedirei, não porei o Senhor à prova. Então Isaías disse: escutai, casa de David, não vos basta que andeis a molestar os homens para quererdes também molestar o meu Deus? Por isso, o próprio Senhor vos dará um sinal. A Virgem conceberá e dará à luz um filho, e o seu nome será Emanuel, porque Deus está conosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Eu venho, Senhor, para fazer a vossa vontade. Não vos agradaram sacrifícios nem oblações, mas abristes-me os ouvidos. Não pedistes holocaustos nem expiações, então clamei, aqui estou. De mim está escrito no livro da lei, que faça a vossa vontade. Assim eu quero, ó meu Deus, a vossa lei está no meu coração. Proclamei a justiça na grande assembleia. Não fechei os meus lábios, Senhor, sabais. Ó Senhor, vós o sabais. Vossa justiça no fundo do coração, proclamai a vossa fidelidade e salvação. Não ocultei a vossa bondade e fidelidade no meio da grande assembleia. Leitura da Epístola aos Hebreus. Irmãos, é impossível que o sangue de touros e cabritos perdoe os pecados. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo disse:
não quiseste sacrifícios nem oblações, mas formaste-me um corpo. Não te agradaram holocaustos nem imolações pelo pecado? Então eu disse: eis-me aqui. No livro sagrado está escrito a meu respeito: eu venho, meu Deus, para fazer a tua vontade. Primeiro disse: não quiseste sacrifícios nem oblações, não te agradaram holocaustos nem imolações pelo pecado. E, no entanto, eles são oferecidos segundo a lei. Depois acrescenta: eis-me aqui, eu venho para fazer a tua vontade. Assim aboliu o primeiro culto para estabelecer o segundo. É em virtude dessa vontade que nós somos santificados pela oblação do corpo de Jesus Cristo, feita de uma vez para sempre. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José, que era descendente de Davi. O nome da virgem era Maria. Tendo entrado onde ela estava, disse o anjo: ave cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que saudação seria aquela. Disse-lhe o anjo: não temas, Maria, porque encontrastes graça diante de Deus. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Reinará eternamente sobre a casa de Jacó e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: como será isso se eu não conheço o homem? O anjo respondeu-lhe: o Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso o santo que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parenta Isabel concebeu também um filho na sua velhice, e este é o sexto mês daquela a quem chamavam estéril, porque a Deus nada é impossível. Maria disse então: eis a escrava do Senhor,
faça-se em mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs que nos acompanhais através da transmissão desta celebração, a Igreja convida-nos hoje a celebrar festivamente a solenidade da Anunciação do Senhor, a solenidade do início do mistério da encarnação do Filho de Deus. E esta celebração fala-nos, antes de mais, do Filho de Deus e do imenso amor de Deus para connosco, esse amor que se manifesta de forma excelente em Jesus Cristo. Conceberás e darás à luz um filho a quem porás o nome de Jesus. Este é que é o anúncio festivo que motiva a celebração de hoje. Na encarnação, Deus faz-se próximo. Tão próximo que assume a nossa frágil condição humana. É próprio do amor querer aproximar-se. E é isso que Deus manifesta para connosco, um amor tão grande que quer estar junto de nós, quer aproximar-se de nós e que por isso vai ao extremo de assumir esta nossa frágil condição. Em Jesus Cristo, Deus assume o nosso sofrimento, experimenta a nossa dor, os nossos medos, as nossas angústias. Celebrar o início do mistério da encarnação na Anunciação é celebrar esta certeza da presença de Deus ao nosso lado em todos os momentos. A nossa dor e o nosso sofrimento não são estranhos a Deus. E é isso que diz este mistério da encarnação. E é desta certeza e da confiança que daí decorre que vem a exortação do anjo: não temas. Não temas, Maria. Não temas porque o Senhor está contigo. Porque encontraste graça diante de Deus. Santa Catarina de Sena dizia que só tem medo aqueles que pensam que estão sós. E por isso o anjo, saudando Maria, dá a razão para afastar o temor. O Senhor está contigo, não estás sós. Não estás só. O Senhor está contigo. Aliás, essa é a garantia que Jesus dará depois aos seus discípulos: eu não vos deixarei órfãos, eu estarei sempre convosco. O encontro com Deus, que irrompe na nossa vida, resgata-nos da solidão, vence o medo. E nesta hora difícil, esta é a consolação que o Senhor nos envia: a certeza de que não estamos sós, mesmo que fisicamente isolados, mesmo que longe dos familiares e daqueles que nos são queridos. Mesmo nestas situações difíceis, é a voz do Senhor que ouvimos: não temas, eu estou contigo. E porque o amor vence o temor, o Evangelho diz-nos que Maria confiou e confiou-se nas mãos de Deus. Ela não compreendeu tudo, mas também não exigiu provas ou garantias. Eis-me, faça-se em mim, é a sua resposta. Confrontada com os planos de Deus, responde com um sim total e incondicional. Nesta atitude de Maria não há qualquer vestígio ou sinal de egoísmo ou comodismo, mas uma entrega total nas mãos de Deus e um acolhimento radical dos seus caminhos. E essa confiança e disponibilidade para Deus e para a sua vontade mudaram o rumo da história. O sim de Maria é que tornou possível o mistério da encarnação e o mistério do Natal. Um sim singelo, mas que mudou de forma radical o rumo da história. E por isso o Santo Papa Paulo VI
dizia que o sim de Maria tornou-se para todos os cristãos uma lição e um exemplo. Discípulos atentos da Escola de Maria, os santos pastorinhos de Fátima, sepultados nesta basílica, souberam imitar estas atitudes da Mãe do Céu. Confiaram em Deus e confiaram-lhe as suas vidas. E por isso, diante da pergunta de Nossa Senhora, quereis oferecer-vos a Deus? Responderam prontamente e sem reservas como ela: sim, queremos. E como Maria, fizeram das suas vidas uma oferta a Deus. Como os pastorinhos de Fátima, também nós somos desafiados a entrar nesta Escola de Maria e a aprender com ela a disponibilidade à vontade de Deus, que pode transformar o mundo. Caros irmãos e irmãs, louvemos o Senhor que na Anunciação se aproxima de nós para nos manifestar o seu amor e peçamos-lhe, por intercessão da Senhora da Anunciação, que fortaleça a nossa confiança nele, que nunca nos abandona, e nos dê a força para fazermos da nossa vida um contínuo sim a Deus e à sua vontade. Vamos professar a nossa fé, mas neste dia somos convidados a ajoelhar às palavras do Credo e encarnou. Isto é, mesmo aqueles que nos acompanham em suas casas são convidados a este ato de reverência para com o mistério que aqui nos reúne e que hoje celebramos. Professemos então a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigente de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus. Encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos em Cristo, unidos pela fé à Virgem Maria, em cujo seio o Verbo se fez carne para a salvação do mundo, façamos subir ao Pai as nossas súplicas e digamos com alegria: interceda por nós a Virgem cheia de graça. Interceda por nós a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja, dispersa pelo mundo, anuncie fielmente Jesus Cristo,
concebido no seio da Virgem Maria, por obra do Espírito Santo, oremos por intercessão de Maria. Virgem cheia de graça. Para que o Papa Francisco, os bispos, os presbíteros e os diáconos amem a Deus de todo o coração e exerçam o seu ministério imitando a Cristo, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que em Cristo, servo obediente, que veio ao mundo para fazer a vontade do Pai, ofereçamos a Deus a nossa própria vida, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que aos pobres e aos que têm fome seja dado o pão de cada dia e nos seus rostos vejamos o de Cristo, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Virgem Santa Maria, Mãe do Emanuel, que nos foi dada por seu Filho como nossa Mãe, nos acompanhe quer na vida, quer na morte, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Por todos os nossos irmãos que, pelo mundo fora, enfrentam as consequências da atual pandemia, para que Nossa Senhora os ajude e conforte, como fez com os santos pastorinhos, oremos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que os cristãos de todas as igrejas, particularmente os da nossa diocese, imitem Cristo no seu modo de viver, oremos por intercessão de Maria. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que a anunciação do anjo que nos revelou a encarnação do vosso Filho e a intercessão da Virgem Santa Maria nos levem a contemplar a vossa glória. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós te vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor, Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós te vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e toda a Santa Igreja. Recebei, Senhor, os dons da vossa Igreja, que reconhece a sua origem na encarnação do vosso Filho, e fazei-lhe sentir a alegria de celebrar nesta solenidade os mistérios do seu Salvador. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto.
O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Pela anunciação do mensageiro celeste, a Virgem Imaculada acolheu com fé a vossa palavra e pela ação admirável do Espírito Santo, trouxe em seu ventre, com amor inefável, o primogênito da nova humanidade, que vinha cumprir as promessas feitas a Israel e revelar-se ao mundo como a esperança de todos os povos. Por isso, com os anjos que adoram a vossa majestade e exultam eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que, de um extremo a outro da terra, vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia em que a Virgem Santa Maria concebeu o vosso Filho unigénito pelo poder do Espírito Santo, humildemente vos suplicamos, Senhor. Santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu-o aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna. Em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família, que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre.
Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus está presente nesse altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a unirem-se de modo especial a esta presença que nunca nos abandona e a fazerem a sua comunhão espiritual na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia. Seu nome, Senhor.
escrava do Senhor, eis a escrava do Senhor, faça-se em mim, faça-se em mim. Confirmai em nós, Senhor, os mistérios da verdadeira fé, para que, tendo proclamado que Jesus Cristo, concebido da Virgem Maria, é verdadeiro Deus e verdadeiro homem, cheguemos pelo poder da sua ressurreição às alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dirijamo-nos agora para Santa Maria, Mãe de Deus e Mãe Nossa, na hora presente da nossa história, confiemos-lhe a nossa vida e a todos os nossos irmãos de todas as partes do mundo, neste momento de tribulação, e peçamos-lhe que nos livre de todos os males, cantando. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.